Oi, gente! Se tem uma coisa que eu adoro, é festa. Se for na roça, vixe Maria! Hoje nós estamos em Campo Grande, comunidade rural de Pitangui. Aqui vivem cerca de 600 pessoas, mas em um único dia chega a receber até 7.000 visitantes. Jerônimo é um dos moradores aqui, quer dizer, quase moradores, né, Jerônimo? Você vem cá de vez em quando, né? Mas nasceu nesse lugar. Nasci aqui. Que história é essa, rapaz? Isso aqui a gente faz uma festa muito bonita todo ano, né? Em homenagem ao nosso padroeiro, São João Batista. Essa festa já é bem antiga por aqui, né? Segundo os meus antepassados, essa festa já tem cerca de mais de 150 anos. A festa de São João Batista mexe com a rotina pacata da pequena comunidade rural. Todo mundo por aqui ajuda nos preparativos e esperam pelo grande momento. É noite de São João, no terreiro tem fogo. Agora, todo esse pessoal vem atrás daquela menina ali, né? Aquela menina, aquela fogueirinha ali, ela tem nada mais, nada menos do que... 20 metros de altura. 20 metros de altura. Ela quantas toneladas tem ali? 12 toneladas. 12 toneladas. Para ficar pronta? 5 dias. 5 dias, 10 pessoas. Estou trabalhando quase que é dia e noite. Chegam de manhã cedo e fica até a tarde. Seu Gerônimo, olha o seguinte. Vamos embora mostrar os preparativos ali daquela fogueira. Afinal de contas, tem muita gente curiosa para saber da história dessa fogueira de mais de 20 metros de altura. Vambora? Bora. Bora, afinal de contas, o dia tá indo embora, né? Tá. O dia tá indo embora, a noite chegando e a festa só tá começando, rapaz. Bora! A estrutura é construída com o suor dos trabalhadores dessa região. A fogueira é ecológica, toda lenha vem do eucalipto e o Corpo de Bombeiros orienta e faz a inspeção para garantir a segurança dos festeiros. Tá quase pronta essa fogueira! Essa história dessa fogueira aqui de Campo Grande, de 20 metros, é tão importante que o seu Osmar já faz parte da terceira geração, né, seu Osmar? Sim, senhor. O senhor é menino aí? Menino, porcaria, não servia pra nada, não. É? Se vir nem pra criar boi. Ela não servia pra nada, não era porcaria, mas carregava lenha por aí. Por aí. E O o seu meu pai pai? sofrendo aí. Me explica, o senhor passa quantas horas aí trabalhando pra ajudar a montar essa fogueira? Pai, aí? esse tem 8 dias que tá mais ou menos na média de quase 10 horas por dia. Quase 10 Quase horas? 10 horas por dia. E me fala uma coisa, por que tanto amor assim por esse trabalho? Porque é um trem que é tradicional aí, nosso aí, né? Então os mais novos tá querendo largar, desanimado, né? Então fala, vamos ver se a gente dá conta de ir conservando alguma coisa aí, né? Levei meu menino hoje já, ele ajudou lá em cima. Lá em cima? É, meu menino. Então quer dizer que o filho do senhor agora está ajudando? Já tá no meu lugar, né? Ver se você pega, né, a profissão também de ajudar, né? Senão fica difícil, né? A gente não aguenta. O seu Osmar leva essa história tão a sério da fogueira que eu vou mostrar aqui pro pessoal em Aí, casa. ó. Olha aqui, ó. Pode? Isso daqui, Aí, ó. gente, ó. Isso Rasgada. daqui é o resultado de 10 dias da fogueira. 10 dias. Isso aí é carregar pau, é garrancho de 10, rasga. Passar, puxar pau lá no mato. De garrancho e tudo. Aqui mesmo, tá vendo? O outro peguei e falei assim, deixa a pior pra mim, rapaz, levei pra você. Já ouviram aquele ditado que a união faz a força? Pois é, esse pessoal aqui também ajudou a construir essa fogueira. E olha só a mão, mostra a mão de vocês aqui. Olha só a mão desse, como que o senhor chama? José Caetano de Souza. Seu José, olha a mão do senhor, como é que ficou. Não dói não, seu José? Dói não. Essa mão aqui tá meio brava, hein? Isso daqui tudo, gente, é calo, né? É calo. É calo de trabalho. Calo de trabalho. Olha só. O calo, olha só, a mão dele e olha em comparação à minha mão. Ih, essa mão aí nunca pegou no enxada. Que vergonha, hein, Marcelo Norato? Quem é o engenheiro para poder montar aquela estrutura ali? Engenheiro é nós aqui mesmo do mato. Aqui, quem Deus tivesse um engenheiro para
pra ajudar nós, né? O engenheiro foi aprendendo com o tempo, né? Então é difícil demais da conta. O senhor já tomou banho, vai pra festa? Não, nós vai tomar ainda e volta pra festa ainda e nós vai ser filmado aí. Então vai fazer o seguinte, eu sei que o senhor tá num ligeiro só pra ir tomar um banho, pode ir? Pode. Então vai-se embora. Vou ver se eu arranjo um chapéu melhor lá pra voltar. Venha, a gente se encontra aqui, Falou, viu? Vai-se embora tomar o seu banho. Venha pra festa, viu? Arruma outro chapéu também, viu, gente? Porque afinal de contas, aquele ali... Vai com Deus, Amém. viu? A gente se encontra aqui mais tarde. Pode vir. Vem por aqui. Vai com Deus, gente. A festa só tá começando aqui em Campo Grande. Te prepare, papai. Vai com Deus, seus lá. Vamos embora.